Olá, tudo bom? Então, hoje nós vamos aprender como fazer um marcador de livros e ele é feito em macramê. Eu usei um macramê, uma linha, né, ou um barbante de 1 milímetro. Nós vamos precisar de 6 barbantes de 2 metros. E nós vamos precisar também de um pauzinho de 6 centímetros. Então, esse que eu fiz, ele tem seis, oito coraçõezinhos e ele é feito para um livro grande. Mas se vocês quiserem, vocês podem fazer um coraçãozinho, um marcador de livro um pouquinho menor, né? Com menos coraçõezinhos. Eu fiz com 8 coraçõezinhos esse aqui, mas vocês podem estar fazendo com mais ou menos uns 5 coraçõezinhos para um livrinho menor. Então vamos começar? Olha, vamos pegar um pauzinho, né, de madeira, vamos colocar os fios, né, ou os barbantes de 1 milímetro. Vamos colocar, dividir no meio. Ele, ops, tá fugindo aqui. Vamos marcar aqui no meio e vamos colocar no pauzinho, bem pequenininho. Vamos colocar 6 barbantes de 2 metros. Aqui, vou puxar aqui assim. Vou pegar o outro e vou colocar os 6. Bom, então, coloquei os barbantes aqui no pauzinho. E agora eu vou começar fazendo assim, olha. Eu vou pegar o terceiro barbante, este aqui. Vou colocar ele pra cá e vou fazer dois pontos festonês com esse aqui, ó. Então eu vou vir pra cima, passo por dentro e faço meu primeiro ponto festonê. Então aperto bem aqui. E vou fazer mais uma vez o ponto festonê com esse barbante aqui. Agora eu vou pegar esse da esquerda e vou fazer mais dois. Um aqui. Lembrando sempre que o ponto festonê precisa de duas voltas, né? Aqui mais um. Aqui. Aí eu vou pro outro lado, tô fazendo a partezinha do comecinho do coração. Vou pro outro lado, pego o terceiro, daqui da direita pra esquerda, aqui assim. Vou pegar esse aqui segundo e vou fazer outro festonê, aqui, mais pro lado esquerdo. Assim. Mais uma volta com o mesmo fio. Assim, e trabalha com esse próximo. Assim. Não é difícil, é bem facinho. No começo é só pra. Quando a gente tá aprendendo, né? A gente tem o nosso cérebro, ele precisa de um tempinho para processar todos os movimentos, né? Então, olha, então eu fiz quatro dos dois lados, aqui e aqui. Aí agora arruma-se os fiozinhos, os fios, né? E aí eu vou fazer o seguinte: eu vou deixar um pro lado esquerdo aqui, sem fazer, e um pro lado direito. E vou trabalhar com 4 fios aqui e fazer o ponto quadrado aqui, ó. Então, eu vou pegar aqui, faço o número 4, puxo aqui, faço metade do ponto quadrado. Você sabe que tem que fazer pro lado direito e pro lado esquerdo. E aqui o número P. Assim. Arruma os fiozinhos, não deixa embolado, porque. Senão fica errado, né? Pronto, fiz um ponto quadrado aqui. Vou do outro lado, pego mais 4 fios e faço outro ponto quadrado. Então, aqui.
Sim, aperta bem. Isso aqui tem que apertar bem um pouco mais, porque essa linha de 1 milímetro, ela é uma linha que ela solta bem fácil. Ah, esse barbante, né? Então, tem 2 pontos quadrados aqui. E agora eu vou deixar esse, passo um para cá de novo e outro para cá. E faço, pego esses 4 aqui e faço outro ponto quadrado. Lembra de não deixar embolado, é bem fácil deixar embolado essa linha muito fina, né? Esse barbante muito fino. E aqui, de novo, outro ponto quadrado, 4 fios. Aqui. Então, agora eu vou pegar os do meio, aqui esses 4 aqui do meio, aqui, e vou fazer outro ponto quadrado. Então, eu fiz 4 pontos quadrados e vai ser um quinto ponto quadrado para fechar aqui a parte do corpinho do coração. Aperta bem, sim. Pronto, agora volta todos os fios. Aqui, eu fiz esta parte aqui, esta aqui do corpinho. E agora eu vou voltar aqui e vou fazer o restante do coração. Então, eu vou pegar uma linha guia, esta aqui, sim, e vou fazendo pontos festonês pro lado esquerdo e pro lado direito. Próximo. Pode fazer também com um barbante um pouco mais grosso. Só que vai ficar um pouco mais grosso dentro do livro, né? Então, se tiver um livro bem grande, fica ok. Mas isso é questão de gosto também, né? Eu gosto de um barbante um pouquinho mais fininho para ficar mais fininho dentro do livro. Sim. Depois este aqui. Então, aqui tem 4, eu vou pegar mais um. Então, são 5 fios desse lado aqui que eu vou trabalhar com o ponto festonê, junto com o guia, fica 6 pontos do lado esquerdo. Pronto, aí eu fechei aqui, vocês podem perceber que tem como se fosse um meio coração, né? Aqui, depois ele vai ficar mais como um coraçãozinho mesmo. Então, agora vamos fazer desse lado aqui. Vamos pegar esse fio aqui, este terceiro. Vamos colocar para o lado direito. E vamos lá fazer o festonê do lado direito. Pronto, agora a gente volta. A gente fez 4 festonês um lado e 4 festonês de outro. E agora a gente vai fazer os pontos quadrados. Lembra de deixar esses dois para o lado, lado e lado. Pegar mais 4 aqui. Fazer esse primeiro ponto quadrado. Letra 4. O número 4. E depois a letra P. Apertar aqui. Fizemos desse lado. Vamos fazer deste lado aqui. E aí, vocês vão ver que o coraçãozinho vai ficar inteirinho deste lado aqui. Deste lado não, nessa vez, né, que a gente tá fazendo. Aqui. Aí, aqui eu tiro mais um, e vou fazer aqui
Mais um ponto quadrado. Um ponto reto. Aperto bem. Assim. Vou pegar mais quatro deste lado aqui. E agora eu vou pegar quatro no meio aqui para fazer, para finalizar o bico do de baixo do coraçãozinho. Então, a parte de baixo do coração. Faz aquele biquinho, né? Aqui, aperto bem. Assim. Agora puxo tudo de volta. Então, eu fiz o corpinho do coração aqui. E agora eu vou fazer os festonês. Então, agora eu terminei aqui, né? O finalzinho. E agora eu vou só terminar esta parte aqui. Deixa eu colocar um pouquinho mais para frente, para cima. Aqui. Terminar aqui. Fechar aqui o coraçãozinho. E aí, o que eu vou fazer? Eu vou pegar esses dois fios que são maiores, que ficaram um pouquinho maiores, eu vou cortar eles. Fazer um tipo de uma franjinha aqui, mas não vou cortar muito, vou cortar um pouco só, assim aqui. Vou deixar esse rabinho aqui. E aqui em cima eu vou tirar do pauzinho. Se vocês quiserem deixar no pauzinho, fica bem bonitinho também. Também não tem problema nenhum. Então, você coloca no livro. E aí, você coloca com o pauzinho. Mas eu gostaria, eu gosto de tirar, que nem este, o azulzinho que eu fiz, para colocar essas bolinhas, colocar essa decoraçãozinha aqui. Então, eu vou tirar do pauzinho, aqui. Assim, tirar com cuidado, né? E aí, eu vou cortar aqui. Assim, bem certinho. E aqui eu vou pegar os fios maiores que sobraram, esses aqui, sobraram daqui do rabinho, né? E eu vou tá amarrando aqui, olha. Aqui assim, com o nó escondido. Então, aqui faço isso, aqui seguro e dou várias laçadas, ó. Assim. Assim, umas duas, três, umas cinco vezes tá bom. Coloco aqui dentro e puxo esse aqui, ó. Puxo bem. Pronto, aí ele tá puxadinho. Esse pedaço aqui eu posso usar para colocar as minhas bolinhas, né? Essas bolinhas aqui. Então, pode ser coloridinha, pode ser de madeirinha. Eu vou colocar que nem outro. Essa bolinha aqui, ela tem mais ou menos uns 3 milímetros. E essa aqui tem 2 milímetros. Então, eu vou abrir aqui. Pra deixar mais fininho, pra poder entrar. Porque o buraquinho da bolinha não é tão grosso. Esse aqui é torcidinho, né? Então ele faz tudo isso aqui, vou abrindo e deixo mais fininho para as bolinhas, esse fiozinho mais fininho. Vou colocar um pedacinho
de tape, né? De durex. Para depois ele entrar melhor na bolinha, no buraquinho, né? Da bolinha. Essas bolinhas são bem mais pronto. Já coloquei esse aqui. Vou colocar esse que é um pouco melhor, de mais facinho de colocar. E colocar mais uma bolinha. Pode ser outro verdinho. Aqui. Talvez tenha que ajudar com uma agulhinha, né? Pronto, aí como eu coloquei. E vou dar um nozinho aqui. Aliás, vários nozinhos, né? Pra segurar. Aqui, um. Dois. Três. Então aí eu corto aqui o tape, puxo ele para baixo, vou cortar esse pedacinho aqui, tomar cuidado para não cortar o que vocês fizeram aqui, né? Aqui assim. E tá pronto esse aqui. E aqui embaixo eu vou cortar um pouquinho mais pequenininho. Aqui eu vou deixar uma franjinha nesse aqui. Cortar assim na diagonal, fica mais bonitinho. Então, tá pronto esse aqui para colocar num livro um pouquinho menor. Por exemplo, esse aqui. Coloco aqui, põe as bolinhas para cá e pronto. Aí tá o seu marcador de livro. Então, são os marcadores que você pode fazer, vender e também dar de presente. Tá, muito obrigada. Por favor, dê o joinha para passar esse vídeo para outras pessoas. E a gente se vê no próximo vídeo. Muito obrigada. Tchau!